Oi, gente, tudo bem? Vai, pode começar, Maria Eduarda. Oi, amigas. Oi, amigos. Desculpa pelo começo que eu tava posicionando na câmera aqui, traduzindo a tablet. Hoje a gente vai fazer slime por telefone de tudo. Animada, galera. E a gente não consegue ver uma da outra, né? Porque tem essa mesinha aqui. Improvisada. Ela queria que não tivesse nada, então. Porque ela disse que é curiosa e aí ela quis botar a mesinha. Tudo bem, né? Então joga de enrolação e bora lá. Cadê os potes, Duda? Pera aí, daí, pote, Duda. Eu quero ficar com o maior. Toma aqui, ô! Não, e eu não tô vendo mesmo, não. Aí, ela. Eu começo. Cadê a cola? Cadê a espuma? Cadê o glitter? Aqui, Cadê a tinta? aqui. Não pode olhar a quantidade que uma outra vai botar. Hã? Não pode olhar a quantidade que uma outra vai botar. Bota pouca, tá? Porque a minha cola tá acabando. Esqueci. Ih, eu tenho que olhar pra lá, senão eu vejo pra mim. Tá bom, pera. Não pode olhar, Duda. Não tá dando pra olhar. Toma aí, Dudona. Ai, que nervoso. Ai, dá uma vontade de olhar. Ih, já tá querendo dar consistência, Sério? Jesus. Queria ver. Parou. Ai, olha aqui, gente. Não olha pra câmera, Duda. Não dá pra ver nada, porque isso daqui, ó, tá A Maria atrapalhando. Sofia não fez isso. O quê? Você deixou o pote molhado, tá com cola e água misturada. Deus. Tudo bem, a gente improvisa. Agora, A Lauren vai escolher a tinta, ninguém pode olhar uma da outra. Duda, não olha. A Duda tá olhando. Olha pra trás, Duda. se eu olhar pra trás, eu vou me quebrar toda. Gente, eu já tô se sujando. Olha, Duda! Pera aí, gente, deixa eu colocar aqui, né? Porque senão... Gente, olha essa cor aqui. E deixa eu falar, todas são neons. Duda, para de olhar. Gente, se a Duda olhou, manda ela não olhar. Eu olhei, mas eu nem vi. Aham. Que bosta, não quer sair. Ai, gente, que bosta. Será que a gente é igual? Pronto, coloquei. Ai, sei, o que eu faço agora? Pera, Duda, não olha! Caraca. Fica aí contando os dedos. Já Pode olhar. Ai, se quiser pode misturar a cor, tá? Tá E bom. daí a tinta, as tintas. Ai, gente, que nervoso. Chega a pegar consistência. Gente, deixa eu falar. A Deixa gente eu pegar não aqui. sai. Deu ruim, deu ruim. ruim. Jesus. Ó, não vou olhar pro seu. Pera. Gente, eu vou pegar. Desculpa. Minha cara tá muito engraçada. Vai logo, Duda. Essas duas aqui. E o glitter eu já vou pegar logo aqui, que vai ser... Não pode pegar o glitter primeiro. Gente, agora eu vou botar as tintas. Primeiro vai ser essa aqui. Duda, eu não sabia que podia. Se quiser pode pegar lá, mas... Pode? Tá bom. Vou pegar essa, gente. Deixa eu pegar essa aqui. Eu tô esperando, Duda. Não, deixa pra lá, deixa. Eu vou... Essa aí, já peguei bastante. Ó. Duda, deu tudo errado. Parou, Duda! Por quê? Porque eu fui pegar aqui e já tava saindo. Por que você continuou? Bote aí, Duda. Não, mas você não tá vendo. Não pode ver. Ah, eu não tô vendo, gente. Eu não tô vendo. Desculpa aí, erro. Duda, bota logo isso. Pronto. A minha slime, eu tenho certeza que vai dar ruim, porque ela botou água. Eu não botei água. Depois a gente vai fazer no final, sabotando uma a da outra. Já tá aqui. Tem que tampar, esqueci. Vai logo, Duda. Quero botar meu glitch. É o glitch.
Aí eu acho que a minha... Ô, Duda, a gente não botou no escuro as nossas outras slimes. Gente, enquanto a Duda vai mexer Vai, aí, pega o eu vou glitch. mostrar o glitch. Gente, a minha cor ficou muito bonita. Vou botar esse. Olha isso. Só Ó, que- eu vou botar esse glitter aqui. Gente, eu tô tendo certeza que a gente vai botar... Quase tendo certeza que a gente vai botar tudo igual. Gente, eu botei muito glitter. Eu não botei muito. E também pode misturar o glitter, tá? Tá bom, então eu vou misturar. Eu vou botar esse mais. Deu ruim. Deu ruim. Não olha, ninguém olha. Eu não ninguém tô olhando, tô olhando pra minha cara. nota. Glitch. Foi. Eu também vou botar esse glitter. Não. Gente, eu acho que nossas slimes... Ai, tá sujo um mosquito aqui. Acho que as nossas slimes vai ficar diferente. O que você acha, Duda? Eu também. A espuma! Ah, droga! Eu peguei primeiro. Gente, a espuma. Olha, Gente, olha a minha, como é que tá ficando essa cor. para. Toma aqui, Dudinha, Essa amiga. cor eu tenho certeza que a Maria Sofia vai amar. Com certeza. Gente, olha isso. Um mundo de... Não posso falar. Ai, gente, acho que a minha vai ficar bem grande. A minha espuma, gente, já tá acabando. É, mas a gente tem um dobro, né? Que só cai com É. cor. Ai, que... A minha já tá querendo dar o ponto. A minha não. Que a Maria Eduarda não quis secar os potes, né? Ela falou pega, não falou seca. Mas já tava óbvio, né? Sempre que a gente parou pro amiguinha. Fazendo carinho, tipo cachorrinho, carinho. Ai, que legal. Agora a gente vai ativar. Cadê? Aqui. Gente, eu acho que tá tudo confuso. Duda, sai. Para! Eu não tô olhando, droga. Para Se de... tivesse, nem teria como trocar a cor. Pronto. Cadê o ativador? Pera aí. Pera, Duda. Vou te dar colher. Toma. Tinha um pouco de slime na colher, eu caguetei toda a minha mão. Gente, eu tô muito animada. Gente, eu já botei aqui. Gente, pode fazer no tudo que vocês quiserem, porque na final a gente pode fazer tudo, né? Como assim fazer tudo? Tipo, a gente pode mudar ainda de cor, fazer o que Verdade. quiser. Tá tudo espalhado aqui. Gente, a minha já tá pegando ponto. A minha também, gente. Duda, bota o ativador aqui. Que esse... Tá ali. Privada. Eu tenho que me esticar pra pegar por causa Gente, dela. se você mexe pouco sua slime, ela não vai dar certo. É. Porque tem que ter muita paciência e mexer muito. É, a minha não tá na hora de pegar na mão e eu tô me cagotando. Ô, mas... A minha também não tá na hora de pegar na mão. É. Você misturou cor, Sofia? Na... Se eu Sim. fosse você misturou que cor? Não pode dar spoiler. Senão você vai querer Eu ficar... posso misturar mais uma vez? Peraí. uma corzinha? Eu vou pegar essa e... Eu vou pegar essa daqui. essas também. Aqui. Que eu quero ver o que vai dar. Essa cor Pronto, gente. Agora eu fiz uma mistura bem... e essa cor. Eu botei bem pouquinha dela. E Porque essa cor. essa daqui também. Bom, ela não fez diferença o nome de slime. Ai, me... Gente, a minha já tá na hora de pegar com a mão. A minha não, porque eu tô mudando a cor, né? Porque eu tenho certeza que a Duda viu. Gente, desculpa pelo barulhinho, viu? Que a gente não é especialista. É, porque o meu canal eu fiz esse ano e já tá com E eu fiz o meu on. É,
Se inscreve no canal dela, é Duda Games Kids. Não, é Duda Kids Game, né? Não, é Duda Gamer Kids. Gamer. Pior que você só fez um jogo. Ó, gente. Ativar Soferfulane. Gente, tá querendo pegar o ponto. Ai, mas tem que mexer bem. Pera. Deixa eu pegar aqui um pouquinho. Ela vai ver minha cor. Que cor? Vou falar, né? Ah, ela pode dar esponja. Eu vou botar um pouquinho aqui na minha mão e misturar pra já pegar na mão ela. E igual álcool em gel, entendeu? Ai, a minha tá ficando muito boa, sério. A minha também. A minha já tá na hora de pegar na mão. A minha já tá. Gente, olha a Gente, minha. eu acho que a gente não tá igual. Eu também acho. Ai, não tava na hora de pegar na mão, né? Então deixa. Gente, a minha já tá pronta. A minha não tá pronta, gente. Olha a minha. Olha. Gente, para, eu quero olhar pra câmera. Gente, eu vou mostrar aqui, não olha pra câmera. Tá muito boa. Olha. No final eu vou mostrar umas slimes, né, Duda? É. Ai, que coisa mais legal, gente. Não olha pra câmera que eu vou mostrar o clique da minha. Ó, gente. Silêncio total. A Duda também tem um canal. Depois ela vai gravar alguma coisa, né? E depois no final vai ter votos de qual ficou melhor. Verdade. E vocês que vão decidir. É. Se eu tô falando que vai ter votos, né, Maria Eduarda? A Maria Eduarda viu! O quê? Não vi nada, pô. Gente, eu vou aproveitar toda slime que tá dentro, fora, todo o restinho do pote, porque cola é cara e tem gente, muita gente querendo fazer slime, não tem dinheiro pra comprar. Ei, tem essas pessoa coisas. que só gasta dinheiro nisso. É. Quer gastar se achar. Mas a É gente tipo, não acha- olha minha slime, blá blá blá. É. Hoje eu fiquei muito feliz porque é a primeira vez que minha slime dá certo e é a primeira vez que eu tenho um ingrediente. Então, tipo, entendeu? Essas pessoas já são exibidas É, são ricas e quer se exibir. para os pobres. Ou não pobres, as pessoas É. normais. Que não é pobre nem rica. É, eu não sou pobre nem rica. Nem- eu sou é, boa eu de também. vida. Também sou boa de vida, eu tenho uma condição boa. É. Gente, o slime tá muito boa. Gente, a minha slime tá dando errado. Por quê? Sei lá também. Tá A dando minha tá errado. muito boa, gente. A minha tá dando errado, gente. Aqui. O quê? Duda! Gente, vamos fazer logo essa telepatia, porque eu vou tentar. Não eu vou pode tentar dar. ajudar a Maria Sofia. Não olha. Duda, é sério, a minha não quer dar certo. Faz mais misturinha. Gente, é melhor a gente fazer a telepatia logo. 3, Não! 2. Não, eu não vou deixar você ver. Gente, Ai! A Duda viu! Pode ver. tá, 3, 2. Para! Cara, eu já vi. Ela viu a minha desde o começo. A minha não quer dar certo. Deixa eu te ajudar. Olha a Gente, minha. essa telepatia não deu certo. Só que a minha slime deu. Deixa eu tentar ajudar ela. Posso tentar? Claro, pera. Gente, essa slime não deu certo, eu confesso. Eu sei fazer slime. Que isso, é um bolo? Você também não sei. Caramba. Gente, Eu, como sou amiga dela, dinheiro não vale por nada, é amor. Então eu vou botar a minha cola pra tentar ajudar ela. Você tá com a mão suja. tô não. Agora. Gente, eu vou mostrar essa slime aqui que a Duda fez pra mim. E a minha slime eu vou dar pra Duda. Obrigado, só não vou te abraçar porque minha mão tá suja. Ela disse que não vai me abraçar porque a mão dela tá suja.
Gente, a Duda é muito carinhosa. Parece a cara dela. Se a cara dela será, tô nem aí pro romance. Mas ela é muito carinhosa. Ela fez essa slime aqui pra mim. Então, como eu também sou muito carinhosa, eu vou dar essa minha slime pra ela. Você tem quantas slimes agora? 1, 2, 3. Eu tenho 1, 2. 3 slimes pra ela. Tá dando certo, tá? Tá dando certo, gente. Essa slime aqui que a Duda fez pra mim, ela vai partir pra ficar nossa amizade. E ela Pra tá... simular nossa É, amizade. pra simular. Gente, ela tá muito boa. A Duda fez com muito carinho e amor. Só ouve o barulho. Tá muito boa. Eu vou fazer um clique aqui pra vocês ouvirem, ó. Bom, essa daqui vai ficar meio dura, tá? Tá. Mas Pelo menos eu vou ter uma slime. Dá pra consertar. com creme hidratante, né? Pasta. Pasta deixa muito mole. Que cor é essa, na verdade? Um azul, né? Ah, o azul céu. Tinha verde. Eu tinha botado verde. Olha a minha. Esse. Como é que ficou? Caraca, ela ficou linda. E muito boa. Sério? Pega lá pra você. Eu vou ver a slime da Duda, gente. Tá na escola porque dinheiro não vale pra nada. É, dinheiro não vale pra nada. O que vale é amor. Não, tipo... eu tenho mais slime. O que que tem? Dane-se. Tu não tem amor no coração, querida, mas eu tenho. Isso que é se exibir, com amor. Tipo, eu tenho a Maria Eduarda. E a nossa amiga Safira, ela trai as pessoas, né, Duda? Tipo, a Duda se separou de mim uma vez e ficou com ela. Aí a Maria Eduarda pediu pra ser minha amiga. Mas de qualquer jeito, a Safira... Maria Eduarda, você é minha melhor amiga. E a Duda tava sem amiga. Aí eu pedi a Duda a ser minha melhor amiga de volta. Ela aceitou. Aí eu falei na cara dela, porque eu não contei pra Maria Eduarda. Sabia que eu já chorei em casa porque a gente parou de ser amigos? Também. Eu falei, caraca, eu quero matar essa porcaria dessa Safira. Eu comecei a chorar pra caraca. E eu sempre tentei, sempre que eu tento, ela vira cara pra mim. Então, Quem? você, com raiva. Tá muito bom, gente. Então, gente, esses foram os vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Gente, eu tô conseguindo consertar a slime E dela. toque no sininho pra não perder mais nenhum vídeo meu. Beijo, tchau. Tchau e fui. E fui. E ela botou a cabeça pra trás, você não tem que sair. Bye, bye.